mesmo ganhamos. Esta recepção dos adeptos do Benfica à equipa, nas estradas e principalmente na nossa chegada aqui a Passos de Ferreira, fez-me lembrar os outros anos que eu tive aqui no Benfica e, portanto, para eles, muito obrigado, e também esta vitória também tem a ver um pouco com eles.